Olá pessoal, hoje nós vamos falar do bruxismo, são contrações musculares que podem provocar o apertamento dos dentes, o ranger, que é o passar do dente de baixo sobre o de cima, fazendo um rangido, provocando um rangido, ou o deslocar da mandíbula, sem haver contato dos dentes. A frequência desse hábito, ele causa uma série de alterações. Que alterações? Se tem um apertamento ou ranger dos dentes, pode causar o desgaste dos dentes, o desgaste acentuado dos dentes. Pode provocar dor de cabeça. Se você apertar seus dentes e botar a mão aqui nessa área, nas têmporas, você vai ver o músculo pulsando aí. Então, se a pessoa aperta os dentes com muita frequência, ela pode sentir dores de cabeça com frequência. Uma outra alteração que pode acontecer é dor na articulação, porque a mandíbula ela é deslocada com muita frequência e isso provoca dores aqui, ó, próximo ao ouvido. Então, existem vários incômodos, né, sem falar na questão estética, quando os dentes sofrem um desgaste, que podem causar problemas ao indivíduo. Mas atenção, pesquisas mais recentes dizem que o bruxismo pode ser protetivo. Como assim? Em algumas situações, por exemplo, o paciente que tem apneia, ou seja, aquelas paradas respiratórias durante a noite, às vezes, ele buscando respirar melhor, ele projeta a mandíbula para frente. E isso é o bruxismo, né? Se feito de forma repetida. No entanto, causa alterações? Vai causar, mas naquele momento está ajudando a pessoa a se manter viva, né? A respirar, ok? Uma outra situação em que ele é considerado protetivo as pessoas que têm refluxo gastroesofágico, porque aquela acidez do estômago volta e vem até a cavidade bucal. E como o ácido do estômago ele é muito forte, ele causa então um desgaste, né, na estrutura do dente. O nosso cérebro ele procura sempre proteger o nosso corpo. Então, o que o indivíduo faz? Ele range os dentes, porque ao ranger os dentes existe produção de saliva. Porque quando a gente dorme, normalmente a produção de saliva diminui, né? E com a produção de saliva diminuída, quando esse ácido vem à boca, ele vai banhar muito mais fácil a estrutura do dente. Mas se houver saliva, então isso aí é controlado, esse dano é diminuído. Então, ao ranger os dentes, há a produção de saliva e essa saliva, então, evitaria ou diminuiria que essa acidez agredisse a estrutura dos dentes, tá bom? Mas isso aí está sendo ainda mais estudado, ok? E como diagnosticar o bruxismo? O bruxismo ele pode ser diagnosticado através do autorrelato do paciente. Então, se o paciente diz assim, eu tenho muitas dores de cabeça, eu amanheço com essa musculatura toda cansada, eu tô com dor aqui próximo do ouvido. Então, esse autorrelato do paciente, ele nos diz que existe a possibilidade do paciente ser um bruxista. Se ao examinar clinicamente o dentista observar algumas características nesse paciente, então essa observação clínica nos diz que é bem possível que aquele paciente seja bruxista. Agora, o padrão ouro para o diagnóstico do bruxismo é quando esse indivíduo ele vai no centro do sono, ele dorme lá, ele é monitorado durante a noite inteira e aí, durante essa avaliação, a gente percebe que ele tem contrações musculares frequentes e isso garante que ele seja um bruxista. Então, de uma forma geral, ninguém manda alguém para o centro do sono sem ter pelo menos um indício de que talvez ele tenha o problema, né? Então, o conjunto de tudo isso, dessa informação de autorrelato, do exame clínico que o dentista faz e a comprovação no centro do sono, é que diz se realmente o indivíduo ele é um bruxista. Então, vamos agora ver, né, que a proposta do vídeo, sinais clínicos que dão um indício de que a pessoa, né, o indivíduo apresenta ou pode ter tido um bruxismo. Então vamos conhecer algumas características clínicas do bruxismo. Lateral da língua bem marcada pelos dentes.
Presença de uma linha esbranquiçada na parte interna da bochecha, conhecida como linha alba. O desgaste acentuado dos dentes e perda de estrutura do dente próximo à gengiva, formando essas cavidades. Então, pessoal, eu espero ter ajudado com algumas informações. É importante dizer que não existe um tratamento para o bruxismo, existem tratamentos paliativos, né? Porque nós ainda não sabemos ao certo a causa. O que nós temos de mais certo hoje é que alterações emocionais, psicológicas, elas são fatores que podem estimular a ocorrência do bruxismo como uma forma de se desestressar. Se vocês tiverem mais dúvidas, mandem aqui no canal que com certeza eu irei responder. Até breve!